De abril de 1979, começou a estocar em Tarumã. E tudo era novo para nós, né? Era tudo muito mais amador. Na época foi uma expectativa muito grande, que era ver os Opala correr. Aí eu achava que aquilo não fazia curva, tinha todos aqueles conceitos de garoto, né? Que naquela época, Opala não era da nossa turma. Porque antes tinha muita categoria, né? Tinha Opala, tinha Maverick. Mas a prova específica de Opala foi a primeira vez. E aquele dia eu olhei, não acreditei muito, assim, não. Aí nós tínhamos 10 carros no grid. Os carros eram muito mais simples, tinha muito pouca gente na equipe, basicamente era eu e o piloto e alguns amigos ajudando. Mas ninguém imaginava na época que aquela semente se transformaria nesse gigante que é a Stock Car hoje. Sim, o sentimento, a satisfação que eu tive foi de ver os pilotos de nome, né, no nível nacional, todos ali na pista, né, correndo. Como o Afonso Giafone, os irmãos Giafone, Jaime Silva daquela época, né? Tinham lá os grandes nomes da época e estavam aparecendo dois nomes desconhecidos, que vinham de nada, do nada. Raul Boesel, que se tornaria campeão mundial, e junto com ele, um mecânico, Rosinei Campos. Quem era Rosinei Campos? Era o mecânico do Boesel. É o Meinha, o dono da equipe mais vitoriosa da categoria. Foi quando praticamente eu iniciei no automobilismo. Ele tinha 22 anos, eu, né, acho que nem 22 não tinha, eu tinha praticamente a mesma idade que ele. Naquele primeiro ano aconteceram muitas coisas interessantes, né, mas especificamente nessa corrida, acho que o Raul foi terceiro, né? Então foi uma alegria muito grande. Foi emocionante conhecer esses pilotos, né, que saíram nas revistas, saíram em jornais e tal, na televisão também. No outro final de semana a corrida era em Guaporé, já veio o Ingo Hoffmann, já correu em Guaporé, porque na primeira ele não estava. E foi uma maravilha. Aí depois em São Paulo já tinha mais de 20, aí começou, aí deslanchou. E é uma satisfação, era um prazer muito grande, e agora a gente consegue ver que o feito era maior do que a gente imaginava. Tenho orgulho de ter começado nessa categoria desde o início e fico muito feliz por ela estar como está agora, entendeu? Está com sucesso total e é com certeza está entre as 5 categorias de carro turismo do mundo. Gratidão. O sentimento hoje é de gratidão, de olhar para trás e ver que eu estava lá, que eu vi isso, que eu vi muita coisa ao longo da minha vida profissional, que eu só posso ser grato. 40 anos de Stock Car, eu estava lá.